está sempre. Pare de no futuro. Torne-me cidadão decente. Assim, solenemente também. Sei que são crianças, mas com brinquedos, livros e cadernos, aprenderam a ler, escrever, somar alegrias, diminuir tristezas, multiplicar a paz e dividir o amor. É com esse amor, juntos, formaram a Escola Municipal do Vereador João Gonzaga dos Reis. Chegou o grande momento, o mais esperado da noite. Nossos alunos receberão o diploma. Iniciamos a entrega dos diplomas convidando